ministro Paulo Bossaro conversa conosco neste programa do Núcleo de Memória do Supremo Tribunal Federal e contava de sua eleição para o Senado em 1974, numa campanha memorável, em que o senhor teve uma votação também memorável. Bom, outra vez a televisão. Houve no começo da campanha, até antes da data, né, em que ela começava, houve um debate entre dois candidatos. O candidato da Arena era um antigo presidente do Banco do Brasil, antigo parlamentar, um nome muito respeitado no Rio Grande, que era o Iostre, Nestor Iostre. E vinha do Banco do Brasil, não tinha tido uma atuação longa. O Banco do Brasil era mais importante do que o Ministério da Fazenda e que qualquer ministério. E era um homem inteligente, um homem experimentado, tinha sido deputado estadual, deputado federal. E nesse debate, parece que a repercussão foi muito favorável. O fato é que foi caminhando, foi crescendo. Isso foi no dia 5 de dezembro. Um amigo, que era muito ligado ao Érico Veríssimo, chega em casa e me leva uma carta do Érico. Uma carta, uma beleza. Esse amigo, que era muito meu íntimo amigo, disse assim, tu não merecia isso. Eu pedi para minha filha, disse, olha, me bate a máquina isso aí, porque eu quero ler, quero deixar isso assim, como deixar assim para a televisão focalizar o termo, com a letra do Érico. E eu vou ler então. Nunca li uma página tão bem lida como aquela. E aquilo teve um enorme, porque o Érico é uma pessoa muito estimada. E é claro, aquelas coisas já estavam muito preparadas, estavam amadurecidas. Mas a cara do Érico foi o açúcar, cuidado. E foi, mano. E o resultado foi, me surpreendeu a mim. Eu disse, bom, Rio Grande são 6 milhões de habitantes, tem 3 senadores, como todos os estados. Destes 3, 2 estão do lado de lá e eu estou do lado de cá. Fui eleito nessas condições aí, com essa enorme votação. Eram cassações, eram. E eu disse, bom, o que eu tenho de fazer? Eu tenho de ser senador e cumprir os deveres do cargo, tal, com aquela liberdade que um senador deve ter. Sejam quais forem as consequências. Tanto assim que no discurso, primeiro discurso que fiz no Senado, lá pelas tantas, eu disse isso, que se fosse necessário fazer uma demonstração, juntar uma prova sobre a correção, a objetividade dos fatos que tinha narrado, que eram fatos históricos, fatos públicos e notórios, eu me limitaria a dizer o seguinte, que acho que serve como uma espécie de certidão. Então eu disse, eu fui eleito por 8 anos. No entanto, o meu mandato pode durar 8 anos. Depois, olhando para todo mundo, mas pode durar 8 meses. Ou 8 semanas. Ou 8 dias. Ou 8 horas. Mas enquanto eu estiver aqui, eu não hei pedir licença a ninguém para dizer o que entendo que seja o meu dever. Esse foi o primeiro de uma série de discursos que se tornaram históricos. É. Queria lembrar um episódio que ficou muito conhecido, que foi quando da proibição de uma transmissão do espetáculo do Balé Bolshoi, da Rússia, hoje. É verdade. E o Balé Proibido. Produziu um dos discursos históricos e mais brilhantes, talvez, da história do Senado Federal, a qual foi dado o título, O Balé Proibido. Como foi esse episódio? Não, pois quando... Isso foi no começo da sessão legislativa. Eu pretendia fazer um discurso sobre a mensagem do presidente,
coisa que não se fazia há muito tempo e depois não se fez. E eu achava que a peça fundamental, principalmente para a oposição, era analisar a mensagem presidencial. Porque ali estava, afinal de contas, a palavra do governo e como chefe de Estado, como chefe de governo, etc. É um documento fundamental. Mas surgiu o caso do Balé. Eu digo, mas que barco ali. E pensei nisso, olha, eu não posso tanto. O Balé não pode esperar. Dá o título então, de outro livro, o Balé não pode esperar. Não pode esperar. Então, um discurso mais... E depois, em dizendo isso, que o Milton Campos, ministro da Justiça, faria aquilo. Que o presidente Castelo Branco, ao que eu sei, que era um homem de bom gosto, inclusive literário e artístico, não faria aquilo. Agora, por quê? Será que pelo cheiro moscovita, marxista, quem sabe do Balé? Em resumo, era uma comemoração do aniversário do Balé Bolshoi, que ia ser transmitido em rede internacional. Não, foi, era da Globo. A Globo da também. Da Globo. Então, não deixaram a Globo não, transmitir e ainda mais, e ainda puseram naquele lugar um filme vagabundo dele. De baixo realmente. Outro discurso de muita repercussão quando morreu o presidente Juscelino Kubitschek. Que não era seu adversário político. Não era santo da minha igreja. Isso. Não tinha tal, mas... O episódio foi que ele morreu e o governo não ficou patinando para prestar homenagem, qualquer coisa assim, não? Não, eu entrei na sala do presidente, que era o... Magalhães. Pela manhã, estava lá o Capanema e falavam sobre aquilo. E me lembro creio que foi o Capanema, citou uma frase lá de um político mineiro, né, que numa determinada situação, que disse isto: prefiro cair com Minas a cair em Minas. E o Magalhães determinou botar a bandeira meio-pau. O luto, né, do Senado. Quer dizer... Muito bem. Conversamos com o ministro Paulo Brossard neste programa do Núcleo de Memória do Supremo Tribunal Federal, que prosseguirá na próxima semana.